you. Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Vou compartilhar com vocês o nosso final de semana. Não sei ao certo, assim, o que a gente vai fazer, mas decidi gravar esse vlog. A única coisa que eu sei é que agorinha eu vou pra casa da minha mãe, a gente vai almoçar lá e nós vamos receber uma visita especial. A Jujuba tá vindo aqui pra Unaí visitar a gente. E aí quando ela chegar eu mostro pra vocês também. E ela vai passar o dia aqui, então provavelmente a gente deve ficar conversando à toa, né, batendo papo. E aí eu vou compartilhando aqui no vlog o que der pra vocês, tá? Olhem só esse penteadinho. Hoje eu tô de cor. Que deixei a franja solta e coloquei essa presilha aqui é da Gemily, vocês têm 10% de desconto, o nome do cupom é AnaLidia10. Eu tô amando usar esses acessórios, olha só, já dá todo um charme, né? Que aí combinou com um brinco, com um colarzinho e com o sapato também que eu tô, vou mostrar pra vocês meu look. Olhem só, eu amo essa calça estampada, eu acho ela muito confortável, acho ela a cara do final de semana, apesar de que eu uso ela muito no dia a dia também por ser confortável. É um tecido de viscose bem fresquinho. E é uma viscose boa, assim, sabe? Ela não amarrota fácil. Gosto bastante. E aí coloquei essa blusa preta. Tem um decotezinho, assim, mais quadrado. Manguinhas bufantes. Nos pés eu coloquei esse mocassim. Por isso que eu falei que combinou com o acessório do cabelo. Por causa dessa fivela dourada. Eu achei que combinou aqui com o acessório. Ó, quem já tá aqui almoçando... Gente, estou aqui na casa dos meus pais. E temos uma visita aqui... Tcharará. Olha quem está aqui, Jujuba. Saudade, saudade. Veio visitar a gente. O Júnior também veio. E temos mais uma visita. Cara, visita está no toalete. No toalete. Já já almoço. Já já almoço. Vamos almoçar, gente? Vamos. Gente, a outra visita. Oi, gente. Especial que está aqui. Tudo bem? Patrícia, mãe da Ju. Que é a Ju, né? A cara da Ju, gente. Vamos ali tomar um açaí, né, mãe? Vamos, bora. Partiu.
Bom dia, Piquitucho, como vai? Bom dia, meu amor. Bom dia, Piquitucho. Vamos sair de beijo? Que bonitos! Tava aqui dando uma organizada na vida, né? Segunda-feira é aquele dia, assim, de voltar pra rotina, de ver o que tem de pendência, de coisa pra fazer, né? Que ficou... enfim, voltando pro eixo, né? Porque final de semana a gente sempre dá aquela relaxada e tudo mais. E aí, compartilhei com vocês aí, né? O nosso final de semana. Esse final de semana a Ju veio pra cá, foi muito legal. Ela ficou aí durante o sábado, né? Eles não dormiram aqui, eles fizeram, tipo, um bate-volta mesmo, sabe? Mas foi muito legal. A gente ficou mais lá na casa da minha mãe mesmo, né? Que lá tem quintal e tal, tô vendo aqui que minha testa tá brilhando, porque tá uma luz bem aqui em cima. Enfim, e aí a gente aproveitou bastante, se divertiu, batemos muito papo e foi muito bom. Ontem, domingo, gente, eu tava...
Eu cismei que eu tava com desejo de comer uma galinhada que meu sogro faz, que realmente é muito boa. E aí eu falei, né, semana passada que eu queria, que eu queria essa galinhada, que eu queria essa galinhada. E aí ele fez ontem o almoço, e aí é bom que todo mundo aproveita, né? Vai a família toda, todo mundo aproveitou o desejo, o meu desejo de galinhada. Mas enfim, aí a gente almoçou essa galinhada lá na casa dos meus sogros. Meus pais foram também, Bielzinho aproveita muito, né, pra brincar, assim, final de semana. E aí acabou que eu nem filmei mais, assim, pra vocês, porque depois que a gente chegou do almoço, o Gabriel foi colocar o Bielzinho pra dormir e eu fui dormir também. Tirei uma super soneca. Eu sempre comento com vocês que eu não sou de dormir durante o dia, né? Eu nunca gosto de dormir durante o dia. Mas agora, nesse começo da gestação, me dá muito sono. E aí eu aproveitei pra dar uma descansada. E aí acabou que depois eu nem gravei mais pra vocês. Só no final do dia, né? Acho que eu gravei um pouco. A gente fez uma caminhada. Aí eu filmei um pouquinho pra vocês. Mas aí à noite também eu já tava assim cansada. A gente só jantou e logo eu fui dormir. E aí, né? Eu tava aqui assim pensando e decidi trazer uma reflexão pra vocês, né? Esses dias eu coloquei um post lá no meu Instagram, trazia um questionamento assim, né? Você é mais feliz no final de semana? Aí eu ainda falei, né? Se você é mais feliz no final de semana, tem alguma coisa errada por aí, né? Mas como assim? Beleza, né? A gente fica mais feliz no final de semana porque provavelmente a gente vai ver a família, a gente vai se divertir, a gente vai descansar, a gente vai ter momentos de mais descontração. Então é comum que a gente fique mais feliz, talvez mais animado. Só que não é normal também existir uma grande diferença entre o final de semana e os outros dias da semana, porque se você for parar pra pensar, final de semana são apenas 2, 3 dias ali, né, sexta, sábado, domingo, enfim, né, eu sempre acho engraçado, porque domingo é o começo da semana, a gente sempre fala final de semana, né, final de semana é sábado e domingo, mas domingo é o começo da semana, mas enfim, vocês entenderam, né, sexta, sábado e domingo. Então não é normal que exista essa grande diferença de alegria, de ânimo, entre o final de semana e os dias da semana, porque os dias da semana é a maioria da sua vida, sabe, e é sempre aquela... É aquela coisa que eu falo com vocês, né? Aquela reflexão que eu gosto de citar. Você já parou pra considerar na enorme soma que podem vir a dar muitos poucos? Aí você pode pensar, ah, não, mas é só o meio da semana. Mas é muita coisa, né? É uma soma de muitos poucos. Se você vai sempre vivendo de qualquer jeito, né? Assim, de segunda a sexta, de segunda a quinta, só esperando o final de semana, no final das contas, você vai perder muito da sua vida, né? Então, é claro que a gente vai querer aproveitar o final de semana pra descansar, vai se divertir, talvez, né? Enfim, não é também achar que o meio da semana vai ser sempre igual ao final de semana. Não, é diferente. Não é a gente querer viver um eterno final de semana, né? E aí também a gente acaba talvez caindo... Gente, meu cabelo todo bagunçado aqui. Senão a gente pode acabar caindo na imaturidade, né? De querer viver sempre só diversão, né? Sem responsabilidades grandes, né? Enfim, não é isso. É entender que mesmo nas coisas talvez que não são tão agradáveis, que não são tão gostosas de fazer, ainda assim a gente é chamada a alegria, né? Chamada a ser feliz, a fazer desses pequenos momentos cotidianos, fazer eles da melhor forma, né? Então, também outra frase, assim, que eu gosto muito é: erraste o caminho se desprezas as pequenas coisas. Então, se a gente vai desprezando o cotidiano, o dia a dia, as coisas pequenas, as coisas simples, a gente vai errar o caminho, a gente vai se perder de verdade, porque é aqui que a gente tem que encontrar a nossa felicidade também, o nosso sentido. Então, como eu tava falando, não é você, ai, fazer festa o tempo todo, assim, pensar, nossa, então eu só posso trabalhar com aquilo que eu amo, com aquilo que é tipo descanso, que é tipo final de semana. Não é nesse sentido, né? Porque tem deveres, tem coisas que a gente tem que fazer e que não vai ser tão gostoso, que não vai ser tão prazeroso, mas faz parte do nosso dever. E é aquilo que eu sempre falo com vocês, né? Às vezes é no cumprimento do nosso dever, das nossas tarefas cotidianas, que a gente encontra a nossa felicidade, mesmo que aquilo não seja o mais gostoso, o mais prazeroso. Por exemplo, uma mãe que tem que acordar de madrugada pra cuidar do bebê. Aquilo não é gostoso, aquilo não é prazeroso, né? A gente preferiria ficar deitada, né? Dormindo. Mas, ali, naquele cumprimento do nosso dever, no final das contas, a gente vai se sentir feliz, a gente vai se sentir realizado, porque a gente sabe que a gente cumpriu o nosso papel, que a gente fez o que tinha que fazer. Então, e nisso em várias coisas, né? Naquele relatório chato do trabalho que você tem que entregar. Se você tentar não olhar pra aquilo de forma chata, né? Pensar, não, é aqui, né? Se é o meu dever, é aqui que eu tenho que ser a melhor pessoa que eu preciso ser, né? Não é no final de semana, quando tudo tá, né, assim, super divertido. Mas são nas pequenas coisas mesmo. E aí, de forma prática, como fazer isso, né? Como amenizar um pouco aquela, talvez aquela bad que pode te bater no domingo à noite, né? Isso é algo que eu também tenho que lutar. Eu falo aqui pra vocês, mas pra mim também é difícil, às vezes, né? Bate aquele desânimo no domingo à noite, né? Pensar, nossa, amanhã eu tenho um monte de coisa pra fazer, um monte de tarefa. Às vezes bate aquele desânimo. E aí, como não se entregar a isso, né?
algumas dicas práticas é você se organizar de fato, né? Lá no Clube da Autoestima eu tenho falado muito sobre isso, de rotina, de produtividade. A gente inaugurou o módulo de rotina e produtividade, né? Eu tenho falado muito sobre organização. Então, quando você se organiza, quando você sabe o que você tem que fazer, isso já tira um peso muito grande, porque você já tem uma previsibilidade. Então, a rotina, ela não vai te engolir, você simplesmente vai seguindo a valsa. Então, quando você se organiza, é muito melhor, porque você vai ter, de fato, essa previsibilidade. Outra coisa, você tentar colocar alguma tarefa um pouco mais descontraída na segunda-feira. Então, beleza, você tem ali todas as suas tarefas de trabalho, de casa, com os filhos, coisas pessoais, enfim, aquelas coisas ali que talvez não são tão prazerosas. Mas, ainda assim, você pode incluir alguma coisinha ali pra dar uma aliviada, por exemplo. Então, toda segunda-feira à noite, você pode fazer um jantar especial, alguma comidinha que você gosta, que sua família gosta, que seu marido gosta, que seus filhos gostam. Alguma coisa ali pra dar aquela suavizada na rotina. Isso faz parte da criatividade, isso é uma virtude, né? A gente saber pegar as coisas do nosso dia a dia e aproveitar elas da melhor forma. Outra coisa é você ter uma mudança de postura mesmo, né? Aprender a ser grata não só por aquilo que é grandioso, por aquilo que é visível, né? Nossa, então no final de semana eu encontrei minha família, eu descansei, eu sou grata por isso, porque eu vi o quanto isso é bom. Mas todos os dias a gente tem motivo pra agradecer, né? Todos os dias a gente ganha uma nova oportunidade, a gente ganha um novo dia, e isso já é algo muito grande que a gente não se dá conta, né? Eu fiz um vídeo aqui no canal também falando sobre isso, né? Um bate-papo abrindo o coração, falando sobre essa coisa de ser grata pelas pequenas coisas, né? Que é difícil, a gente se esquece, isso foge, assim, da nossa percepção muito fácil. Então a gente nem percebe que, nossa, hoje é um novo dia, uma nova chance. Então, uma dica prática é você, de fato, mudar a sua postura, tentar não ficar reclamando, tentar colocar um sorriso no rosto, colocar... Aí entra mais dicas práticas, né? Aquilo que eu sempre falo, da gente se arrumar, da gente ficar pronta pro dia, isso já ajuda muito. Porque, às vezes, algumas pessoas, no final de semana, usam as melhores roupas, se arrumam, maquiam, não sei o que, tá, né? E aí, meio de semana, fica de qualquer jeito. Isso, o seu externo tá informando pro seu interno que o meio de semana não é algo legal. Porque você tá ficando de qualquer jeito. E no final de semana, você fica toda empolgada, você se arruma, não sei o que, tá, né? Então, tenta trazer isso também pro meio de semana, porque pode te ajudar muito. Enfim, eu poderia ficar aqui falando, dando várias dicas práticas, mas tentei resumir aqui um pouco. Me conta aqui nos comentários também como que vocês enxergam isso no final de semana, meio de semana, como eu posso estar ajudando vocês também cada dia mais, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!